experiência, uma beleza? Sim. Vamos andar nessa pista maneira? Sim. A pista é Price, olha, cheia de bichos. Vamos usar por onde? Por aqui, ó. Esse aqui, que carro é esse? Oh. É Matchbox isso? Sim. Ou Hot Wheels? É Matchbox. Ah, mas joga ele ali pra ver se ele passa. Se acontecer isso... Se acontecer isso, tem um caminhão aqui pra resolver, olha. Bateu, já tem gente que vai levar, né? Vem pra outro lado. Olha isso. Vai. Bota outro. Oi. Pela orelha. Ele foi pela orelha e caiu na bunda. O que mais tem? Agora mais um. Ele tirou um pouquinho. E agora? Vamos fazer o quê? E agora fica mais rápido. Olha, tá a garagem aqui, ó. Tá a garagem aqui, ó. Só a garagem. Sabia que eu posso chamar um caminhão gigante? Meu Deus! É o Bigfoot! Caraca! Eu tava com outro caminhão pra embaixo do caminhão. É um Bigfoot! E agora o Bigfoot tá atrás do caminhão? Coitado! Vamos ver isso aqui, ó. Isso tudo é Matchbox ou Hot Wheels? Isso aqui é Hot Wheels, isso aqui é Matchbox, isso aqui é Matchbox. E aí, Samuel, vamos começar a corrida? Sim. Qual vai ser o primeiro? Eu acho que vai ser o caminhão. Quem vai ganhar essa corrida, gente? São dois Matchbox? É, são dois. Então vamos lá. Deixa eu ajeitar aqui. Agora aperta, eu jogo o outro agora. É um de cada vez. É um de cada vez, aperta o outro. Eu jogo esse e jogo o outro, vai. Vai, uma vez cada um. Ih, vou ganhar, hein, Samuel. Ih! Caminhão, galera, eu sou caminhão. Samuel, é o outro. Ui! Bateu! Calma aí. Vamos ajeitar ele aqui na pista pra poder andar. É. Tá vendo, gente, ó? E aí, Samuel, você vai ganhar ou não vai? Eu acho que eu vou ganhar. Vai ganhar? Eu ganho.
Caramba, ó. Lá vou eu agora, hein? Vamos ver se eu vou conseguir me pegar. Ui, você é um bom. Vai, Samuel, você. Ah, bateu. Sou eu? Virar pra cá. Opa! Você, Samuel. Aí, galera, Samuel bateu ali. Agora vai lá, Samuel. Continua. Prepara o carrinho no meio da pista. Caramba, só bate, cara. Então, só bate. Você vai bater. Porque... Será? Eu vou endireitar pra poder andar. Já falei, pode endireitar. Mas joga uma vez só, olha aqui. Ah, droga, você. Vai lá, Samuel. Pode juntar um pouquinho, pra você poder jogar uma vez só, vai. Ih, cara, olha quanta pista tem, gente. Agora sou eu, hein? Vamos ver. Ah, fui retinho. Vai, Samuel, você. Sabia que na hora que a gente passar aqui, o trem vai passar no meio? Que trem? Tem trem aí? Esse trem. Ele é um trem estrelou. Na hora que a gente passar, ele vai... Então vai. Você, Samuel, vira, vira o carrinho certinho, vai. Você, Samuel, vai. Espera um pouquinho. Vai de novo, vai de novo. Ah, tá, então tá bom. Sou eu, né? Não sou eu, Samuel? Sim, mas você já começou a andar. Deixa eu botar aqui. Vai rápido. Ah, passei, você. Quase pegou a gente, né? Fechou, rua. Fechou a pista, né? Ui, quebrou. Agora sou eu. Agora sou eu. Ah, vai você, Samuel. Estamos quase chegando no carro da galinha pitadinha, que é o final. Vai? Sou eu, hein? Olha, andou tudo, tudo, gente. Olha que legal. Agora sou eu. Você, Samuel. Ai, bati. Você. Tô quase chegando, hein? Vamos dar seu destino. Ah, tá empatado, eu acho que tá empatado, né? Acho que agora vai ficar assim, ó. Eu já quebrei. Agora eu vou lá pra porta, ó. Ó, calma aí. Agora tem direito, eu cheguei aqui na portinha. Eu posso fazer isso. E sair do outro lado. E você, Samuel? Chegou pertinho? Pode passar na portinha. Ah, agora sou eu. Quem vai ganhar? Acho que os dois, hein? Vai, Samuel. Os dois ganharam. Vamos entrar no carrinho da galinha pitadinha? Olha lá. Agora, esse é o carrinho do menor. Acabou a nossa pista. Galera, tem uma chuva. Vamos mostrar a chuva pro meu amigo? Tá mais vindo a fazer agora? Faz o trilho aí, quero ver o trem. No final o trem vai andar, não é isso? O que a gente vai fazer depois? Ah. A gente vai usar várias coisas que elas vão ficar andando assim. Aí você não pode bater. Ah, tá. Nessas coisas. Então faz. Não você perde. Então vai lá, faz o trilho aí. Tá maneiríssimo, né, galera? Não precisa encaixar não, pô, tá de lado, bota pro lado só, não precisa encaixar não, bota pro lado assim, isso, ah, entendi, e tá ficando muito maneiro. Thank you.
E aí, Samuel, qual o jogo agora? A gente... Eu criei um jogo aqui que só pode ficar no amarelo, mas... Então, antes de você jogar, vamos ver. Galera, só pode ficar no amarelo. Tá vendo? E tem fase que é muito difícil. Existe um amarelo aí que é falso. Você pode cair um buraco. Então, vamos lá. Vamos ver se vai passar. Espera um pouquinho. Vai. Calma aí. Fase 2, vai lá. Aí eu tô com medo do amarelo desse. Não, você não pode? É porque esse amarelo aqui era falso. Ah, tem amarelo falso, né? Caiu um buraco. E aí, Samuel, qual a brincadeira agora? É uma brincadeira que você tem duas chances. Tem que acertar o carrinho ali dentro, né? Tem que acertar o carrinho dentro do carro da tartaruga. Então vai, começa aí, então. Quase! Tem mais uma chance ainda. Pode ser você, tá? Tá bom. Sou eu. Vamos lá, sou eu agora. Deixa eu trocar de mão aqui. Opa! Dá mais uma chance, dá mais uma chance. Pega lá. Tem mais uma. Se você acertar 6 vezes, você ganha um prêmio. Aí você vai pra fase 2. Errei. Samuel, o que você tá fazendo aí? Eu não sei. Ah, caiu. Vamos fazer a prisão? Sim. Então vamos lá. Vem, bota aqui no chão. Essa prisão tem que ser suja, né? Sim, bota aqui mais um pra ficar em pé aqui. Eu vou deixar uma lagartinha. Tem que grudar as coisas, Samuel. Não é assim, não. Tem que grudar. Isso. Aí, agora sim, vai botando. Vai fazendo. Faz a parte de cima agora. Fazendo. É muito pequeno pra vocês, isso é maior, né? É, tipo... Ah, quebrou tudo. Tá parecendo só que tem um barco. Dá pra ver aí? Deixa eu ver. Deixa eu ver o olho. Parece um binóculo. Isso aqui, não sei se vai dar certo. E agora, tá pronta aqui. A prisão, vou fechar em cima, abaixo. Cadê o Samuel, mamu? Eu tô falando de volta, mamu. Quero ver, levanta bem forte. Ah, Hulk! Eu preciso. Ah!
ai, ai, ai.